Vocês estão nos cortes do Tapa na Orelha. As nossas lives são às 22 horas, nossos cortes às 8 da manhã. Se inscreva no canal, ative a notificação, comente esse vídeo para ajudar no nosso engajamento e crescimento. Temos uma meta a cumprir de inscritos e você pode fazer parte da nossa família. Agora, nossos cortes. O salário do Corinthians para a previsão de camisa é 263 milhões. Tá? O Corinthians fez 130 milhões com a Vaidbet. É porque vocês aí vão falar assim: ah, mas teve a multa, etc. Previsão de arrecadação dentro do patrocínio. Se tinha multa, se tinha valores anteriores, é uma história. Você vai faturar. Se você vai ter a despesa, é uma outra história. Faturamento da camisa com a Vaidbet, só a Vaidbet, dá 130 milhões, tá? Aí tem a camisa da parte da Nike, que deve ser ali uns 30 milhões, aí já vai 160. E o resto da camisa, né? Todo o resto da camisa que o Corinthians possui. E mais os espaços que estão vagos por enquanto. Então, olha, do nosso material de esporte também está bem defasado, sabe de algo? Pois é, vamos lá, porque essa não estava na thumbnail e é muito interessante a gente tratar aqui com vocês. Existiu uma postagem do Corinthians e da Puma, né? Um envolvimento, um possível envolvimento. Deixa eu ver como é que ficou a notícia aqui. Em que o Corinthians, a marca esportiva alemã, está planejando iniciar novas parcerias no Brasil, segundo a Headlines, um portal especializado em camisas de clubes. Não apenas o Timão, mas a Puma também está de olho em Bahia e Santos. Essas possibilidades. O que eu havia dito para vocês alguns dias atrás, semanas atrás, é que o Corinthians tinha em suas mãos uma proposta de 85 milhões. Hoje, a Nike oferece ao Corinthians em torno de 30 milhões de reais e vai ter um acréscimo de 50% nesse valor. Então, chegaria a 45. E a Nike já estava reclamando dos 30. Eu não sei se a Puma. Não sei se já existe essa proposta. Lembrando que a Nike tem a possibilidade, e é dela a única possibilidade de renovação, ou seja, ao final desse ano, ou começo de 2025, a Nike tem uma possibilidade de renovação até 2029 com o Corinthians, tá? Então até 2029, tem um zoadinho aqui, ó. Até 2029, a Nike tem essa possibilidade de renovação de contrato. O que me passaram é que o Corinthians aguarda a Nike para sua renovação. Se não houver a renovação, nos termos já estipulados, porque o Corinthians está de passageiro no contrato firmado, tentar melhorar alguma coisa nesse sentido, etc. Então, o Corinthians teria recebido uma proposta nos moldes que o Flamengo recebeu agora, em torno de 85 milhões de reais para fornecimento de camisa, tá? Então, assim, não se sabe até o momento se a Nike vai renovar, se não vai renovar. Se renovar, fica com a Nike com 45, não sei se vai ser melhorado nesse sentido, ou se vai haver qual outra empresa estaria interessada de patrocinar o Corinthians. Lembra? Como quando eu falava que o Corinthians tinha uma imagem ruim de caloteiro, é por aqui que a gente vai vendo o absurdo que é uma má gestão do Corinthians ou uma indicação dos recursos ou alocação de uma obrigação muito cara que o Corinthians se comprometeu a fazer a questão da arena, né? Então, assim, olha como é que é a situação. Timão arca com juros de financiamento e começará a quitar principal só no ano que vem. Como sempre foi dito, o Corinthians, nos primeiros 2 anos do acordo firmado pelo Duílio Monteiro Alves, firmado, não, assinado, né? Porque o acordo foi costurado mais cedo e assinado em 2022, depois do período pandemia. O Corinthians assina e tem 2 anos de muito pagamento, 2023 e 2024. Todo mundo sabia que seriam em torno ali de 70 a 100 milhões em cada um dos anos. O Corinthians não se planejou e achava que ia encontrar uma anistia de pagamento, só podia ser isso, porque todo mundo sabia desses valores. Mas o Corinthians conseguiu pagar o primeiro ano, no final do ano o Duílio deixou de pagar um pedacinho, mas pagou o Augusto nesse ano. E agora o Corinthians já tem uma outra questão de negociação. Mas, para vocês verem, esses 2 anos são dos juros, dos calotes que a gente deu, que a instituição teve que dar por conta das más gestões
de Andrés, de Roberto, de todo mundo deixou de pagar a arena, e do Willian principalmente, né? Agora no finalzinho que ele pagou, mas o Corinthians deixou os juros correrem. Então, por exemplo, 2 anos e o Corinthians está pagando todo esse período anterior. Falei para vocês que uma das pendências para tentar quitar essa arena com antecedência são esses juros que o Augusto não queria pagar. São 70 milhões nessa briga. Por quê? Porque são de calotes anteriores e a Caixa não quer se desfazer. Eu até imaginei que seriam juros futuros, mas não, eles já colocaram ali atrás, entendeu? Então é um dinheiro que a Caixa conta, dinheiro teoricamente público, de dívidas de um clube que ganha 1 bilhão. Mas aí, só para vocês entenderem mais ou menos de onde surgiu o valor, né? Financiamento, valor emprestado em 2013, 400 milhões. E como estamos há 11 anos que pagamos, começamos a pagar o ano passado, né? Mais ou menos, né? Subiu a dívida em 76,5%. Lembrando que o Corinthians já havia pago, né? O valor de 265 milhões. 165 milhões desde até 2017, parou de pagar, e aí mais 100 milhões dos juros do período. A dívida atual corintiana é reajustada pelo CID atual, né? Mais 2% ao ano. Isso representa 13,25% atualmente. Ou seja, a gente vai pagando uma dívida, um juros violento em relação ao débito com a Caixa. E aí o Corinthians prevê, e é essa questão que é bem curiosa, o Corinthians previa pagar 200 milhões em 2 anos. E não é mais isso. Reduziu o valor da Neoquímica Arena para 78 milhões, acho que é 0,4. Deixa eu só... 78,4. Aqui está quase 80 milhões, né? Mas é 78,4 nesse período. Uma redução de dívida considerável, né? Por conta dos juros caindo e principalmente dos pagamentos que o Corinthians foi fazendo. Então, com a redução de juros, e se cortar mais, pode haver uma redução nesse montante. O Corinthians já está prevendo essa situação e temos as pendências. Então, em primeiro ponto, né, o Corinthians está com uma redução considerável de dívida para esse ano. Quase 22 milhões a menos de pagamento de dívida, uma parcela a menos. Então o Corinthians começa com 21 e depois 18. A partir de 25 já teremos a diminuição da dívida do Corinthians, né? E amortização da dívida, na verdade, e com juros. Aí varia entre 18 a 36, 38, mais ou menos por aí. Então o Corinthians reduziria parcelas de 100 milhões, 78 para 38 ou 18 ou 20 e poucos milhões anualmente. Cara, eu comentei ontem sobre isso aqui, tá? Em relação ao Paulinho, já manifestei. Eu acho que não precisa criar uma crise. Uma crise não precisa criar, porque com todo respeito, a crise não é necessária por conta do Paulinho. Mas eu achei que não deveria ter aquela postura. É um jogador do Corinthians, tem os direitos de imagem atrelados ao contrato dele. Poderia ser mais elegante, porque estava num jogo em que o Corinthians, obviamente, era uma decisão para o Corinthians. Era, mas ele era jogador que já está quase se aproximando. O Ivan Andrade é um baita de um profissional que está ajudando bastante o Corinthians, está fazendo baita entrevista. E assim, pô, velho, precisa fazer. Para mim, ele vacilou, entendeu? É uma atitude ruim. Mas que a gente não. Eu acho que pela falta de notícias, os caras estão começando a bater no Paulinho. Hoje foi. Tipo assim, de tarde já. A gente tinha comentado isso ontem à noite, quando saiu. Os caras, praticamente na boca da noite do outro dia, tá comentando o Paulinho. Tá faltando notícia, pô. Que é a questão do nosso querido Yuri Alberto com a camisa. Posso ser bem sincero? Eu não gostei muito da camisa. Mas o que eu gostei foi do escudo. O local do escudo, que eu gostei bastante, né? O encaixe do escudo ali, e que ele tá polarizado, né? Então ele tem misturas do preto e branco de forma diferente ali, e isso eu achei bem interessante, uma coisa, para mim, muito diferente. Não gostei muito do modelo,
Tá? Tô falando que é antirracismo e tal. É, mas para mim, eu gosto dessa camisa com esse símbolo aqui, porque me lembra os anos 2000, né? Vocês sabem qual é que eu tô falando. Aquela camisa me remete muita coisa, minha nostalgia de infância, né? Então, aquela camisa com esse símbolo no centro, putz, e com essa formatação em preto e branco do jeito que tá, é melhor. O símbolo é melhor do que toda a camisa. Pode jogar o resto da camisa inteira fora, mas deixa o símbolo como tá, bota em outra camisa, faz qualquer coisa, não muda do jeito que tá, porque eu achei muito lindo o formato. Deixa eu ver se eu consigo ampliar essa bagaça aqui. Aqui, ó, olha como é que tá isso aqui. Isso aqui tá lindo, velho. Epa, não. Não é o cara, não. Pelo amor de Deus. Não cortem. Opa aí, rapaz. Aparece a cara do energúmeno. Ali, ó. Isso daqui, ó. Isso aqui tá 10 pra mim.